E aí, tudo bem com você? Dê um like, compartilhe esse vídeo e seja sempre bem-vindo. Eu quero falar com você rapidinho uma reflexão aqui da Bíblia. Em Isaías 43, 18 diz: Não vos lembrei de coisas passadas, nem considereis as antigas. Então Deus está nos dizendo assim através da sua palavra: Por que que você está preso em coisa passada? O que que você está fazendo aí no passado que você não se coloca para frente, que você não se coloca em movimento? Deus está falando para a gente. Sabe que por que às vezes a gente fica presa no passado? Por coisas erradas que nós fizemos lá. Mas nós erramos lá, todo mundo erra. E Deus está falando para a gente: Ei, sai daí, eu morri no seu lugar, eu morri para te perdoar. Não importa o que as pessoas ao seu redor estão falando, o importante é que Deus está falando com você através dessa palavra. Ah, mas é porque eu tive um aborto e não me perdoou. Mas Deus já te perdoou. Perdoe-se! Deus fez a parte dele, ele te perdoou. Você agora tem que perdoar para você sair do lugar, senão você vai ficar estagnada. Ah, mas eu menti muito, eu fiz isso e aquilo. Gente, pelo amor de Deus, pense bem. Deus morreu no teu lugar para perdoar pecado. Então se perdoe. Ah, eu abandonei meu filho e fiz isso, foi no passado. Então Deus te perdoa, seja o que for que você fez no passado. Para você continuar em frente, você tem que deixar o passado no passado. Porque Deus está dizendo a sua palavra: deixa as coisas passadas lá. Agora preste bem o que ele diz no mesmo Isaías 43, 19. Eis que faço coisas novas, que está saindo à luz. Porventura, não o percebeis? Eis que porei um caminho no deserto e rio no ermo. É isso que Deus está falando. Deixa as coisas no passado, que eu vou te dar vida nova. Para você ir para o próximo nível, para você sair do lugar, deixa o passado no passado, que Deus vai mudar totalmente a sua vida. Não sou eu que estou falando, não. Aqui em Isaías 43, 18 e 19, Deus está falando ao seu coração para você ir para o próximo nível. Saia do passado e vamos viver uma nova era. Vai desbloquear todos os nossos caminhos, porque Deus é maravilhoso e Ele está te prometendo isso. Beijo no seu coração, fica com Deus.